trem e subindo ainda mais. Quero ver ele passar aqui, né? Vai ter que ir tu também, meu bicho. Vai lá, pô. Olha lá que o galego do Instagram tá no modo sandália aí, ó. Não, tem que fazer a passada certa aí, ó. Ihu! Vai lá, vai lá, vai lá. Sabe do que eu me lembrei, Abreu? Da época do Orkut, a gente lá na casa de cacete, tu lembra que roubaram até... A Santa Mara, o bicho lá roubou minha bermuda, vou até ver, falar. A tua também, não foi? Bicho de safadinho. Não sabia da tua, não. Foi. Aí, ó. Pra passar aí é loucura. É, galerinha. Qual lugar lá, pai? Serra dos Corais. Serra dos Corais, né? O brother aí vai estar com um projeto aí, tem uma, tipo uma casa maromba, sempre aqui na cidade dele, na casa dele aí. E eu tenho a moral de colocar você que tá me vendo no vídeo aí dentro da casa, hein? Com certeza. Né, brother? Você é que vai ter a moral, é você que vai indicar quem que vai entrar. É, galera, aí a paisagem aí é top. Brother, qual é o canal lá pra galera acompanhar? Lá, se inscreve lá, motivando meu shape. Aí. Que é massa, galera. Beira-mar, cara. Acorda, tia. Essa é hora de dormir, tia. Que tia é essa? Tia Romba? É a tia que entrega a moça. Que é isso aí, bicho? Café, galera. A gente vai conhecer aonde agora aqui? Que parte do Nordeste a gente tá aqui, hein? Serra dos Corais, pô. Serra dos Corais, né? Saca o café aí, galera. Aí aqui, ó. Tem uma hora da tarde. Eu pra ir. Debaixo de sol. O E não tem não, mas tem. Café. Café tem, né? Quem gosta, gosta. É, galera, aqui é doideira. Aí. Serra dos Corais aí. É massa aqui, é uma área que a galera pega onda. Só que tá proibido. E a galera aí? E o surf aí, nada, né? Tá? Mas se entrar a galera prende, não prende? Aí, vou ter que vir de ponto e surfar aqui, bicho. Vou pegar onda aqui com a galera. Vou surfar essa semana, a prancha nem aqui já tinha. É isso, pai. Tamo junto, hein, galera? Aí, galera. O lugar é top. Afrodisíaco aqui, né, Bruno? Olha lá, o morro do Careca. E aí, se garante vir surfar aqui? Garata, ei, porra, pode surfar mesmo, mas tá tirando onda. Oi? Se eu vir surfar aqui, pô, preso, caralho. Porque lá tô prendendo minha prancha, tá ligado? Prenderam minha prancha lá em Porto. Aqui pode mesmo? E aí, se garante? Tá com o cara que pega onda lá no Del Chifre, né? É. Zé Pequeno. Hã? Também. E aí, Abreu, vamos vir surfar, bicho? Vamos vir, pô. Só caverna maromba é ali, mano. De frente aqui pra pegar lá. Galera. Se liga nessa paisagem, bicho. Ó. Puxar no zoom. Olha lá. O cara com cigarro de maconha lá embaixo. Tô vendo só a seda. Acho que é maconha. Pelo jeito. Aí, ó. Lugar muito top, galera. Aqui, cara. Top demais, bicho. E aquela pedra lá, hein? Xarel, é? Aqui, pô. Ali, Nordeste, cara. Aqui é top. E aí, esse é o famoso almoço de bar, né? Almoço de bar, o cara encontra o quê? Muita comida, muito pouco. Depois dá uma dose na sua função. Almoço de bar. Orando, né, pai? Antes de comer, tem que orar, pai. Tem que agradecer a Deus pela comida. Meio quilo de arroz.
galera, vamos no pico, né? E agora, tá indo pra onde? A gente vai lá agora na Vila de Nazaré. Aí vai conhecer a Igreja de Nazaré. Vai lá no fórum e vai lá na ruína. Poxa. Galera... City Tour aqui com o nosso amigo... City Tour com Victor Teste na área. E aí, Gabriel, o que é que tu quer dizer disso? Porra, confere. Muito top, né, cara? Vamos ver aí quais essas imagens aí que tá partindo aí. Né? Imagem exclusiva e grátis pra galera aí do canal. Grátis, né? Tudo 0800 aí, galera. Vocês estão vendo aí a oportunidade aí. É como se você estivesse aqui, bicho. Tá sentindo o cheiro da mata? Aí, ó. Mata, galera. Isso aqui é top, viu? Ó. Um bug, né, brother? É um bug, um quadriciclo, né? Quadriciclo. Quadriciclo é top, ó. Porque aqui, galera, já é barro, né? É uma estrada pacata. E o bicho vai pegando, bicho. Aí, ó. O lugar é top, cara. Vem no cardio também. Cara, aí pra Pernambuco. Pôr do sol, tudo junto, o cara não separou não, tá ligado? Ó. Pôr do sol. Aí, ó. Top. Cara, fazer isso de moto de trilha, hein? Eita, aí eu fui leve. A moto sem o cano de escape. Pico espetacular, bicho. Ó. O brother aqui, ô bro, qual é a situação aí? Oi? Quantos anos de vida essa igreja? Tem 1000 e que tá ali, pô. Construção iniciada no ano de 1692. Quem e terminada em 1731. Que o Brasil foi descoberto aqui no Cabo de Santo Agostinho. Eu vi não, bicho. É? Saiu no jornal e tudo. Foi? Que o Brasil foi descoberto no Cabo de Santo Agostinho. Quem vai falar? Tu mora aqui, tu sabe disso. Eu moro em Recife. Ali é o cemitério? E eu faltei as aulas de história. É o cemitério aqui, é? Cemitério ali? Cemitério, pô. É, galera. Aqui é onde... Seu dinheiro aqui não vale nada, meu bicho. Aqui, ó, rico, pobre... Por isso que eu digo a você, meu irmão, não existe melhores nem piores do que um ou outro. Quando morre, cara, o lugar é esse. Né, Abreu? O padre deu uma boa tarde ali, ó. Tu que já frequentou a igreja, como é que se diz a palavra aqui mesmo? Aqui acaba tudo, né, mano? Não pode, não tem isso, né, Abreu? Não tem... Não leva sou rico. Nada, mano, não leva nada. É, cara, é... Tudo vira pó e cinza aí. Onde acaba o orgulho, é? Acaba tudo aí, mano. Dinheiro, é, carro, cara. Mansão, orgulho... Cara, pode ser o que for, mano. É, bro. Aí já era. Cemitério de Nazaré, ó. Tem bom não, galera. Por isso que eu digo respeito próximo, meu irmão. Ame mais aí. Faça o que tenha vontade de fazer. Porque amanhã só pertence a Deus. Olha aí. Fazer uma vitamina com areia de cemitério. Já fiz várias vezes. Cafezinho, né? A sensação de, meu irmão, a natureza, cara, é muito top. Eu, particularmente, eu gosto demais, bicho. Olha o verde, galera. Meu irmão. Pássaro cantando. Cara, é top demais, cara. São coisas que o dinheiro não compra, né, meu irmão? A liberdade. Aí, isso aí. Tomar um cafezinho. Que é ao arredor da igreja. Isso é um ponto turístico, cara. Quando a galera vem pra aqui... Né? Os turistas vêm aqui dar uma volta. Isso aqui é um dos pontos que a galera vem conhecer, tirar foto. É, pode ver, ó. Uma construção muito antiga. Aqui é um terreno da igreja. Ó, que massa, bicho. Pezinho de araçá. Antes já vi um padre ali. O padre tava ali. Aqui é top, viu? A flotinha ali. Que é, né? Também porque tem uma comunidade que mora aqui do lado aqui. Ele vive de doação da galera. Ah, cara. Top, viu? Galera, esse pico é top demais, cara. Vixe Maria. Nordeste aqui é muito, muito lindo, muito lindo. Você vem aqui com a sua namorada. Sua esposa, cara, com a sua família, muito lindo, cara, muito. Isso aqui, galera, é um ponto turístico também aqui do Nordeste, que é lotado de gente aqui, cara, se fosse num dia normal. E hoje tá esse vazio, né? Epidemia aí acontecendo. Aí, o cara chegar ali, hein, brother? Ali, galera.
Que top, hein, cara. Primeira mão pra vocês. É, galera. O pico aqui é sinistro, cara. Lindo demais, lindo. Ó. Bonito, bonito demais. Nordeste é muito top. E particularmente eu não conhecia esse lugar não, cara. Não conhecia. Ó. Vou aproveitar e mandar um Racionais. Tudo, tudo, tudo vai. Tudo é fácil, irmão. Logo nós vamos arrebentar no mudão. De cordão de elite, 18 quilates. Condom bruto, brate, brate, que tal, tá bom. De lupa, bochilon. Bobeta, branco e vinho, champanhe, para o ar. Que é pra abrir nossos caminhos. Pobre é o diabo, eu ordei as tentações. Pode rir. Pode rir, mas não desacredita não. É só questão de tempo. Fim do sofrimento. Um brinde pé gorreiro, Zé Provinho, eu lamento. Top, viu, bicho? Top. Pera. Olha essa outra vista aqui, cara. Aqui se chama a Vista de Gaibu, que é uma praia, né? Top demais, a natureza aqui. Poxa, bicho. E aí, bicho do mato? E aí, Vicente Pison? Porra, a vista massa, né? Olha lá. Olha aí!